cantar ali, tá? Se ele tá ali. Ah, sim. Bota na semente, já botou? Vamos lá, gente. Nem escolhi. Que cor você vai colocar? Verde? Eu não sei qual que eu coloco. Gente, eu nunca acerto a cor. Bota uma coisa, bota outro, bota um tom e bota outro, nunca acerto. Hoje a gente se atrasou. Quebrou a mesinha, foi? Foi. Da frente. Quebrou todas, né? Eu acho que foi 2 dias depois que eu vim aqui. Aí Mordeu quebrou. alguma coisinha, Não, mordeu? foi que eu escovei os dentes, aí escovei acho que rápido. Vixe. Aí quebrou. Essas da frente são mais difíceis, assim. Foi a primeira vez que quebrou da frente. Eu fiquei toda triste. É, pelo menos tava quebrando mais, não Foi, eu tava tendo máximo de cuidado. Depois de 9 meses conheci, ela tá grávida, eu grávida. Ela disse sim, eu disse, mas eu tô usando mão, mas com tudo isso você tá grávida, tava grávida mesmo. Elias aí. Ó, gente, eu botei Aí, Elias, eu cinza. fiquei com medo. Nem deu pra me dar comendo salgadinho, tava morrendo de fome. Aí quando ele fez 5 meses, eu fui na cirurgia lá no Mandei. Aí se tá aqui, começa lá com manhã. Tá doendo tudo aqui, a Mas gente. nem queria fazer, queria fazer a prática. Eu digo, não. Aí disse, depois de feio. Aí eu peguei, levei a Ketelina foi pra banca. A gente vai almoçar, seguiu a lavar os pratos. Ai, tá duro. E aí vou daqui a pegar pouco lá em cima. um faz igual uma fumaça, ele pegou meu pé. Na escada, gente, lá de casa. Mas eu tinha medo de engravidar de novo. Não foi, amor? Passando mal. Eu já tô beliscando aqui já. Quero que O biscoito que ele comprou. não perder tempo. Você vai me deixar, amor? De quê? Gente, ele vai me deixar a esposa e a filhinha dele. Tem que ter o dia dos homens também, né? Pode não, Um isso é churrasquinho. errado. Os homens tem que ter mulher também. Arrumar homem. Não, tem que ter mulher também. Você vai deixar sua esposinha. Passa rápido que é um dia só. Passa rápido, não, demora pra passar o dia todo. Nem vou comer, nem vou beber água. Pelo menos já sei. Gente, tô aqui deitada, vou levantar. O cabelo bagunçado, com vergonha. E meu amor fez aqui. É o que é isso? Hã? O que é isso? Limão e laranja. Eu tomar. Agora eu vou botar. Estou aqui com o short de Kathleen na cabeça, porque minhas 2 toucas que eu tenho de pano, manhã me deu. Gente, tá suja. Aí não dá pra eu colocar, né, gente, que tá suja. Aí eu tô pegando essas 2 vasilhas aqui, vou mostrar pra vocês já. Não caia, não quebre. Prontinho, gente. Vou estar fazendo comida, gente. Tá fazendo comida. Bonito, não caia. Eu falei, vai não cair. Olha aqui, gente. Vou fazer uma coisa dessa de arroz. Vou colocar aqui. Uma dessa de farofa. Mas farofa precisa encher assim, não, né? Não. E fazer meio quilo de farofa. Vou colocar nessa outra. E nessa aqui eu vou colocar suco de maracujá. Que maracujá aqui Cid comprou. Aí ele comprou couve. Já deixo tudo nas mãos. Já comprou couve. Aqui tem a pasta de alho, óleo, margarina, as panelas. O fogão, gente, tá sujo porque eu vou fazer comida, né? Então, não vou limpar o fogão pra fazer comida porque vai sujar e eu vou ter que limpar de novo. Aí depois que eu terminar de fazer comida, eu limpo. Aí aqui tem... Tem quantos quilos aqui, filha? 1,8 kg de carne para churrasco. Deixa eu te dar uma nota pra vocês, não? Ai, por favor. Carne para churrasco. Aqui, ó, gente. Tá aqui. Aí aqui, amores, na geladeira. Não mostrei a vocês, mas vou mostrar agora. Eu falei, mas eu não mostrei. Tem abóbora, batata, banana da terra. Eu comprei pimentão, tomate,
tinha 5, mas fiz salada ficou 4, mas do grande. Repolho aqui, ó. Batata doce. Gente, tem pouco aqui porque eu dividi com manhinha. Aí eu pego uma cenoura aqui que eu vou precisar. Primeiro eu vou botar o arroz no fogo, né? Pra cozinhar. E continua sem água, assim, que tá carregando água. Gente, quando eu uso a cebola, eu não uso toda, eu enrolo ela no plástico fino. Aí quando eu vou usar novamente, ela tá pronta. Eu não tô 100%, mas melhorei, graças a Deus. Eu ia fazer, gente, arroz com cenoura, mas já tem gente que vai fazer arroz com cenoura, que vai levar arroz com cenoura, né? Então, eu não vou fazer arroz com cenoura, não. Bom, amor, tem aqui, ó, cebola, a pasta do alho e sal. Precisa de óleo, vou colocar aqui óleo para fritar. Afogado, né, gente? Aqui, aí botei aqui água para ferver, pra quando a água ferver, quando estiver quase fervendo, eu vou ligar aqui o fogo, tá desligado, tá? E tá aqui a cebola, aí eu coloco ele para refogar, aí depois que refogar, coloco o arroz e adiciono a água que cozinha bem mais rápido. Aí, enquanto isso, eu já vou focar aqui, ó, na lavada aqui nessa couve, pra eu começar a cortar ela, pra começar a fazer a farofa. Gente, o jogo é rápido, com cozinha, sério. Não só com cozinha, em tudo, gente. Sou bem rápido, faço as coisas rápidas. Sabe, eu tive mais essa habilidade quando eu acho que eu fui mãe, gente, depois que a Kathleen nasceu, porque eu vi que a gente tem que correr com o tempo, né, pra... Quem gosta de fazer, deixar tudo limpo, tudo organizadinho, então tem que correr quanto tempo, senão a gente não dá, né, gente? Então tem que correr mesmo. Bom, amores, cortei aqui todo o couve. Fica assim inchado, mas aí depois, quando eu refogar ele, vai murchando. Como foi esquentando, ele vai murchando, murchando. A água tá aqui fervendo. E, gente, eu vou tá cortando. Tá lavado, tá, gente? Cebola. Vou colocar uma não, vou botar meia pra não ficar muita. Na hora aí, gente, que eu tô gripada, gente, mas tá entupido. Tô fazendo o que nós vamos fazer, que cozinhar. Mas não vou ralar muito não, gente, porque tá doido. Tem um gostinho mesmo de cebola. Tá caindo aqui.
Tá quase na metade. Prontinho. Vou mostrar pra vocês, peraí. E a pastinha do alho não pode faltar. Eu gosto de botar o sal, gente, para não esquecer, né? Não bota muito óleo de sal não, gente. Vou botar pouco porque... Só boto sal só para dar um gostinho mesmo. Não coloco margarina. Vou colocar a quantidade, gente, que dê pra botar farinha, né? Pra coisar na farinha. Aí pronto, só ligar o fogo. Do arroz também já vou ligar. Tirar aqui. Que já está fervendo. Não foi. Ai, meu Deus. Prontinho aqui. Tá vendo, gente? Com tá alto, vocês vão ver aqui. Eu não coloco a farinha. Não pode ser não. Quase tanto aqui. E fica cheião, aí vai murchando. Ó, gente, esse aqui é o ponto, ó, tá vendo? Tá dando pra vocês verem, né? Tá vendo? E, gente, colocar assim, vocês verem que vai precisar mais margarina, colocando, a gente colocar farinha, tá? Deixa pra colocar depois não, porque senão a margarina vai dissolver. Aí pronto, agora é só adicionar a farinha. Mexendo. Pega aí, amor. Aí mexe. Eu acho que a gente não precisa nem botar na vasilha grandona. Não. Botar na metade? Porque eu vejo mais manhã. Aí, tá vendo? Mas aqui, ó, tá pedindo mais farinha. Aqui, ó, gente, tá vendo como tá? Tá pedindo mais farinha. Agora aguenta a mão, gente, pra não botar farinha demais. E passar do ponto, viu? Vocês perderem a farofa. Vai colocando aos poucos. Depois você coloca uma quantidade boa.
Aí vocês mexem, né, pra ver se tá no ponto certo. Aí aqui a minha tá pedindo mais, eu vou colocar um pouquinho. Ó, bem pouquinho, tá vendo, gente? Aí eu vou dar outra mexida, se eu ver que precisa mais, eu coloco mais um pouco. Se vocês quiserem até melhor desligar o fogo, tá? Porque senão diminui, deixa o fogo baixo. Aí, ó, só de mexer aqui eu já tô vendo. Meu fogo eu abaixei todo. E o arroz tá ali, ó, fervendo. Nesse instante eu coiso ele. Acho que eu vou deixar essa farofa aqui, acho que não vou mandar não. Faz outra? Não, eu trabalho. Volta mais aí, né? Não, tá bom, não bota mais não. Desliguei o fogo, gente, ó. Nossa farofa aqui de couve. Tá ligado? Ah, tava bem baixo. Depois você bota a farinha e põe de milho. Gente, tô preparando aqui a carne. Não é pra cortar assim, mas já cortei, paciência. Vou botar sal. Não esqueço. Salva na colher. Vai de pau. E a mulher agora eu vou estar botando água. Aí. Vai misturando aqui. Olha, gente, aqui, ó. Aí, pronto, eu vou tampar, o arroz já cozinhou. Aqui, ó. Tá aqui no escorredor. Tampar aqui a carne. Sobrou ainda isso aqui. Vou estar preparando uma salada, gente. E o arroz pra ir, mas de almoçar ainda falta o suco.
Que agora eu vou fazer o suco aqui de maracujá. Tem uma cara que a gente não comprou suco de maracujá, acho que esse ano a gente nem comprou, se eu não me engano. Ai, gente, quem ama suco de maracujá. Não sou besta, já fiz o almoço da manhã. Fiz feijão cozido, fiz a salada, fiz o... Como é que fala? Cozi o arroz tá no fogo ali, a carne também. Aí só falta o suco. Aí pronto, tá tudo ok. Pro nosso almoço amanhã, né? Ó, gente, maracujá cheio, assim. Isso aí Vou é. comprar lá agora. Tem que comprar desse murchinho assim, que você olha que tá murcho. Mas não tá. É esse que tem mais caldo, pô. Amanhã eu vou lá comprar mais dois, pra ver gosto. Porque a pessoa tem mania de comprar pela boniteza, pô.
Bom, gente, de suco a gente fez isso aqui, ó. Se botar mais vai derramar. Aí se diz que tá bom. Pra mim botava mais, mas ele vai coisar, né? Pra mim botava mais. Pra mim botava até a boca, mas ele diz que tá bom. Kathleen, você acha que pra você tá bom? Por que a cama tá tão bagunçada assim, mamãe? Coçando? Olha o suco de maracujá, quer? Não é de papi? Não, mas tem aqui. Tá bom, bota mais. Amores, olha aqui, tá caindo água. Aí já lavei a roupa de Kathleen. As coxas, lençol, fronha. Lavou também. O Cid acabou de subir. Aí tá caindo água, gente, graças a Deus. E tinha muita roupa suja. Aí agora eu vou bater minha roupa, né? Botar pra lavar minha roupa. Aí só ficar faltando as de Cid e os panos de chão, jogo de banheiro, esse negócio. E esse capote aqui de Kathleen é porque mancha. Deixa eu ver aqui. É porque mancha, gente. Aí eu deixo pra lavar ele por último. Porque isso tá muita tinta. Amores, tá finalizando o vídeo por aqui. Gente, espero muito que vocês tenham gostado. E já é 13h15 da manhã. Da manhã da madrugada. E decidi dormir, o Kathleen também dormir. Agora eu vou dormir, gente. Estendi a roupa toda e a água parou, né? Parou de cair. Aí só deu pra lavar a roupa de Kathleen, o lençol da cama, toalha de banho, esse negócio, e minhas roupas todas, gente. Mas a roupa de Cid, pano de chão, jogo de banheiro não deu pra lavar, porque a água foi embora. Aí amanhã, né, a gente vai estar lavando as roupas de Cid. Ainda ficou um tanque lá, o tanque tá cheio de roupa de Cid, porque a gente acha que a gente ficou uma semana inteira, sabe, sem lavar roupa, porque não caiu água, a gente tava dando prioridade para tomar banho, escovar os dentes, lavar os pratos, dar uma lavada no banheiro, essas coisas, mas não para lavar roupa. Aí, gente, vocês devem estar se perguntando até se vai dormir de madrugada. Porque, gente, aqui só cai água esse horário, durante o dia não cai água e o tanque tá seco. Aí Cid até lavou o tanque, né, o meu, aí amanhã a gente vai lavar, né, com fé em Deus. Se não cair água, a gente vai lavar de manhã para ficar limpinho. E, gente, vida de quem mora na favela é assim, gente. Eu sei que pra vocês não é normal. Pra mim isso já é normal, porque isso faz parte da minha rotina, sempre fez. E é isso, gente. É isso, eu sei que tem muita gente pra falar e tudo, mas não tem outro jeito, gente. A gente tem tanque aqui e tudo, mas a água acaba. A gente economiza. Eu não sou daquelas pessoas que gastam água, que fica destruindo nem nada. Eu economizo, porque foi a criação que eu tive e tudo. Mas a água acaba, gente. Rapaz, quer dizer que você nem ia me chamar, né? Gente, ó, mas olha como ele tá bonito, gente. Olha isso. Bonita a roupa assim. Da sandália nova ali, encaixa logo tudo. Não posso nem demorar muito, porque já tô atrasado. E cadê as coisas? Ali, né? Tá ali, uma munição. A munição dele. Então vamos carregador, tá? Eu tô levando a parte e a escova. Uhum. E a toalha, porque esse caso precisa. É. Mas tô levando a calça e nada. Tá vendo? Pra me deixar sua filha, faz. Uhum. Não fala aí. Não tem hora. Vai ser o dia todo. Eu gravei minha coisa. Mas é isso, espero muito que vocês tenham gostado, amores. E deixe seus comentários aqui embaixo. Um beijão, compartilha e tchau, tchau. Até o próximo vídeo.